Sorria! O Ministério da Saúde adverte. Você pode estar sendo filmado. Você já teve a sensação de estar fora do seu corpo? Pare! Saída de emergência. Não ultrapasse a faixa amarela. Entre sem bater. Agradecemos a preferência. Porta pantográfica. Perca peso agora! Mantenha-se afastado. Pergunte-me como. Como estou dirigindo? Dirija seu caixa ao lado. Fale ao motorista somente o indispensável. Atenção! Telefone ocupado. Alô? Sorria! Erro fatal! Seu computador executou uma operação ilegal. Fora da área de cobertura. Fiscalização eletrônica ao longo da vida. Do seu pequeno e estreito país à beira-mar, os portugueses partiram, ainda no século XV, para a maior aventura de todos os tempos, a conquista do mundo, naquele momento ainda tão pouco conhecido. Partindo da Praia do Restelo, os portugueses foram traçando um amplo arco ligando povos tão diferentes e desconhecidos entre si, mas aproximados a partir de então por esses indômitos aventureiros. As especiarias. Foram elas uma das grandes razões por que os portugueses navegaram até aqui, há 500 anos. E hoje são elas, as especiarias, o motivo desta história, a razão da viagem, que agora começa. Frutas, temperos, sabores, ritmos e, principalmente, palavras. Até no longínquo Japão, o português deixou suas marcas. Apesar de ter mantido apenas reservadas relações comerciais com esse país, muitas palavras portuguesas passaram a fazer parte do vocabulário japonês. Ai, André, mas é claro que existem palavras da língua portuguesa no japonês. Esse intercâmbio é mútuo, Horace. Do português vai para o japonês e do japonês para o português. Exato. Então me diz aí, que palavras entraram no japonês? O japonês aprendeu a tomar banho com sabão, Que é sabão, a comer boru, que é bolu, boburá, que é abóbora, marumero. que é marmelo, Para vestir, pede caruçã, calça. Para sentar, cantera. cadeira. Vocês combinaram, né? Olha, até mesmo arigatô é uma forma de dizer o nosso muito obrigado. Ah, é, sabichonas. Então me diz aí, quero ver. Que palavras entraram do japonês pro português? Agora eu quero ver. São muitas. Bonsai, Biombo, geisha, kimono. jiu-jitsu. Jiu-jitsu, E a todos os pontos da terra onde aportaram, os portugueses levaram a sua fala e também se enriqueceram com as línguas locais. Os navegadores portugueses iam sempre ao continente asiático. Senta aqui. Para negociar especiarias, vamos, etc e tal. De lá nos vieram várias palavras de origem sânscrita, chinesa, malaia, É essa, bichona. Então eu quero ver, peraí. Por exemplo, palavras do sânscrito. Língua morta. Vai, Lu, do ping-pong. Açúcar, casimira, gengibre, nirvana, avatar. hindu. Chega, né, gente? E do persa? Agora eu quero ver se elas sabem. E não só do persa, não. Da China, da Malásia. Ai, que falta de exigência, André. Nossa, do persa, então, nós temos mais ainda. Ótimo, quero Olha, todas, todas. Azul, azar, Berinjela. isso, espinafre, tulipa, divã, lembra? Da Malásia, sagu, orangotango, sarong, buli, E da China? nanquim, Chá. chávena. Ai, gente. Tango. Das antigas colônias de Portugal na África,
Angola e Moçambique foram as que mais amplamente conservaram o idioma lusitano, junto com as línguas locais e com as línguas crioulas, que são o resultado da reestruturação e da simplificação do português feitas pelas populações africanas. Oxum, Iemanjá, Axé. Tanto em Angola como em Moçambique, fala-se um português bastante puro, com traços de arcaísmos e com acréscimos de vocábulos nativos. O português de Angola ou o português de Cabo Verde ou de São Tomé também tem algumas diferenças, sobretudo em relação à pronúncia de certos sons. Onde o português que se fala com grande surpresa dos portugueses que lá chegam é o português do século XVIII. Energia divina, onipresente. Energia divina, onipotente. Energia divina, onisciente. Energia divina, iluminação. Nos demais países africanos de língua oficial portuguesa, como Guiné-Bissau, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe, o português é utilizado na administração, no ensino, na imprensa e nas relações internacionais. No cotidiano são utilizadas em maior escala as línguas nacionais ou crioulas de origem portuguesa. O bairro de Pau a Pique também dá-se o nome de Moseque. A descoberta oficial do Brasil a 22 de abril de 1500 representa o coroamento da grande aventura expansionista dos portugueses ao redor do mundo. A língua portuguesa transplantada para o Brasil era a mesma em que Camões cantou os feitos gloriosos da gente lusitana. Os primeiros povoadores, concentrados no litoral nordestino, se não falavam como Camões, estavam bem mais próximos dele que os atuais portugueses. Deus te dê muita fortuna, muita fazenda de gado, muito cavalo de sela, navio encoraçado. Moça rica ser solteiro, mas porém se for casado, mulher de juízo é que é preciso. O sertanejo não fala errado, fala apenas diferente. Inquisitado durante séculos naquelas regiões, ele manteve o idioma velho, rígido e sonoro dos antigos colonizadores. Essa moça, eu confesso a voz me ser ruim, a gente por dentro feito dois caixinhos de lê. Então esse zoinho suave como loa, vinha pra riba da gente, tal e qual dois marroá. A língua portuguesa, falada pelos descobridores e os primeiros povoadores até lá pelo século XVII, constituiu a base da nossa fala popular que subsiste ainda hoje no interior do Brasil, especialmente no Nordeste. Ele era só caso de rua, tão antigo, tão bandido, um amor a cada esquina, em cada flor, cada menino foi entrando em minha vida, só pra me fazer feliz. Mas quem mandou de ser meu amor? Mas quem mandou de ser? Mas quem mandou de ser meu amor? Mas quem mandou de ser? Mas quem mandou de ser meu amor? Mas quem mandou de ser? Mas quem mandou ser meu amor? Mas quem mandou tu ser? E passou perto de mim com os olhos de Edão, sorriso do Juan, já não deu certo não. E lançava só pra mim seu golpe de sedução, pior que ele chegou no dia de solidão. Mas quem mandou ser meu amor? Mas quem mandou tu ser? Mas quem mandou ser meu amor? Mas quem mandou tu ser? A língua portuguesa transplantada para o Brasil encontrou aqui uma outra realidade.
Perdeu muitas palavras para as quais não havia correspondência no novo meio e adquiriu muitas outras, enriquecendo a linguagem de cor local e de um ritmo mais brando e suave. Tá esperando que eu fique feia? Véia que nem um urutau? Tá mal de nem um perarte à toa que ia apanhar o zóio pro Ribadeu? Santinho? Ara! Com todas essas atribuições, o nosso português ficou muito mais rico. Sem perder a sua unidade no decorrer do tempo, ele vai adquirindo características próprias, diferentes do português de Portugal. A melodia é a mesma, o que muda é a orquestração. Gente, vem cá. E a origem do termo caipira? Alguém sabe a origem do termo caipira? Claro. Caipira vem do tupi, capira, que significa capinador de mato. Eu não sabia, não. Olha, caapi significa capim. O termo caipira engloba toda uma cultura de origem rural e de expressão genuinamente brasileira. Eu andei lendo a respeito. O caipira conservou ativa a herança portuguesa em tupi, não só na fala, mas também nas músicas, nas danças, nas festas, nos hábitos, nas lendas e nas crendices. Claro, e isso deu inspiração a canções, poesias, enfim, contos e romances regionais. Como correm sobre as águas as penas do bem-te-vi, vão minhas horas correndo, morena por mor de ti. Este amor me atormenta, este amor me consola. Deixa cantá-lo, meu bem-querer, nas cordas desta viola, nas cordas desta viola, hei de meu peito ferir, enquanto já não me amares mais, posso deixar de existir. O caipira é de origem paulista. Pela dificuldade inicial de acesso ao Planalto Central paulistano, desenvolveu-se ali um falar regional chamado caipira, que nada mais foi que uma adaptação da herança portuguesa misturada à indígena, que irradiou-se com o movimento das bandeiras pelo interior do país. Não te vais para tão longe, menina do meu pensar, e um cego de amor. Os bandeirantes, na sua maioria portugueses, índios e mamelucos, vão penetrando pelo interior, conquistando terras e disseminando a cultura caipira em extensa área até o século XVIII, como São Paulo, parte de Minas Gerais, Paraná, Goiás, Mato Grosso e área rural do Rio de Janeiro e Espírito Santo. Ô, primo! Vem cá, primo! Vem cá! Pode ajudar a gente aqui? Salvou! Tô perdida, é o quê? Como é que chega na casa da tia Mimosa? Uai, mas é fácil, né, mulher? Olha, vós vão ser vão indo, e até agarrar o espigão, senhor. Mas Sei. então depois vão subindo, e até onde tem uma cruz ali, ó. Olha, lá no arco, tá vendo? Lá mataram o homem, olha. Mas então depois, ó, vão descendo, e até dar lá nas varas do coronel. Isso, e pega na tria. Pega na tria assim pro meio do capim gordura. E vai rompendo. Tá bom. Daí depois você vai agarrar a estrada larga. Uma larga assim, que nem essa aqui. Sei. Larga. Mais pra diante assim, tem uma porteira. Abre. Mas, porém, não deixa aberta pro modo de não fugir o gado. Não, a gente abre e fecha logo. Escutou muito bem, né? Mas como é mesmo sua graça? Eu queria algo mais, eu queria te encontrar tantas vezes, queria... Esse povo de cidade só mandar na roça, não, né? Tem jeito não, mulher. Não, tudo perdido. Até logo, hein?
Indo para a região norte do Brasil, encontramos peculiaridades na fala dos habitantes, que os diferenciam dos demais brasileiros. Peixe, não dá na minha linha. Não dou uma frechada que acerte. Pirarucu, vem ficar suando comigo. Funga na proa da montaria, que até parece desafio do tinhoso. Perdão de Deus, né? Tartaruga então, comadre? Nem se fala. E eu? Não boto vista no macunhamucu desde o putirim do Major Agapito. Égua. Isso é mal olhado de homem, compadre. Basta um cerveja querendo tomar a mulher dele. Eu? Você. O resultado é esse. A conquista do atual território brasileiro levou séculos para se efetuar totalmente. O Rio Grande do Sul, ponto mais avançado da América Portuguesa, somente inicia seu povoamento a partir do século XVIII, numa grande mistura racial que une paulistas, ibéricos, açorianos às raças indígenas que habitavam a região. A linguagem gaúcha, principalmente na região de fronteira, é fortemente influenciada pelo castelhano. Calcula-se que 60% dos vocábulos rio-grandenses são de origem hispano-latina ou puramente latinos. Mas que prenda, hein? Prenda, hein? Vai. Esta prenda bela, hein? Belíssima. Mas acha que vai ficar comigo, hein? Buenas que me espalho! Nos grandes do de plancha, nos pequenos do de talho. Pois que venha então, homem. Calma, amigo. Estou cansado de peleias. Que tal uns versos para animar essa tarde? Opa, mas só se for agora, mira. Agora. Então lasque o primeiro. Sou valente como as armas, sou guapo feito leão, índio velho sem governo, minha lei é o coração. Quando ato a cola do pingo e ponho o chapéu do lado e boto o laço nos tentos, por Deus que sou respeitado. Ser monarca da coxilha foi sempre meu galardão. E quando alguém me duvida, descasco logo o facão. Não tenho mancha nem medo, não temo inverno ou verão. Meu culto é o das raparigas e do mate chimarrão. Brotei do ventre desta pampa, que é pátria de minha terra. Sou resumo de uma guerra que ainda tem importância. Eu sou gaúcho e é o que me basta para ser feliz no universo. Epa! Durante mais de 3 séculos, a língua portuguesa seguiu uma deriva diversificadora, aglutinando influências várias e espalhando-se pelo interior do país, quase sem nenhum contato com o português, que evoluía diferentemente em Portugal. No início do século XIX, entretanto, com a vinda da família real para o Brasil, dá-se um reaportuguesamento da língua. A pronúncia dos 15.000 portugueses do séquito do rei serviu de modelo culto para os habitantes da cidade do Rio de Janeiro, influenciando outros centros urbanos, cavando um fosso entre a linguagem da cidade e a do meio rural. A pronúncia carioca, considerada padrão, é a síntese da colaboração de todos os brasileiros que vieram para cá. Tá na roubada, pô, tá a galera pegando onda, chega, conversa, pô, eu pego onda, sou brasileiro, não sei o que, vem pra surfar. A galera vai te dar uma guarita, como se vier um gringo aqui na roubada, a galera vai dar uma guarita por ser surfista, por fazer parte dessa trilha. Vocês já repararam como o inglês está invadindo o nosso dia a dia? Que nas revistas, nas músicas, nas marcas de grife, por aí vai, né? É, mas apesar de tantas palavras inglesas, a língua continua sendo a portuguesa. Peraí, my friends. Eu não vi qual é o problema, qual é o estresse. É a influência da época.
No início do século era chique parler français. E agora o chique é speak English. Falar inglês, qual é o problema? Não entendi. Eu também acho que não tem problema nenhum, meu brotherzinho. O perigo tá em você deixar de usar o português e usar o inglês, só pra ser mais fino, descolado. Às vezes eu vou ao shopping, eu fico vendo nas vitrines e tal, eu não sei se eu tô no Brasil ou se eu tô em Miami. O perigo até existe sim, Fernando. Mas eu acho que nós temos meios de resistência na nossa própria língua. Nós até usamos muitas palavras estrangeiras, mas flexionamos de acordo com as nossas regras gramaticais. Não gostou? Deleta, apaga. Romário. Boa bola pro Bebeto. Vai, Bebeto, vai! Gol! Também aportuguesamos muito as palavras. O futebol, por exemplo, quando surgiu entre nós, era um nobre esporte bretão. Todos os termos empregados eram em inglês. Era football, match, offside, corner, back, goalkeeper. Tua cara, hein, André? E agora esses termos viraram futebol, impedimento, zagueiro, goleiro, escanteio. Não são só vocês que entendem de futebol. Em Portugal e na Europa tudo mudou, desde a informática e desde os computadores. Nem se dão ao trabalho de pensar, traduzir para português. A drive é a drive e até mais estão convencidos que não há tradução possível. E há, com certeza que há. Olá. Opa, está aqui. Como estás? Como vai? Tudo bom? Bem? Bem nervosa. Calma. Faz favor. Dê-me isto. Senta. Vocês lá falam umas expressões muito diferentes das nossas aqui. Eu vou me confundir inteira. Calma. Estou aqui para lhe ajudar. Vamos? Por exemplo, como eu diria... Tomei um expresso. Cheguei do foguete. Subi num bonde. Desci de um elétrico. Um elétrico? Pedi um cafezinho. Serviram-me uma bica. Uma bica? Uma bica. Uma bica. Quis comprar meias. Pois só vendiam piugas. Piugas? Piugas. Fui dar descarga. Inspirei um autoclismo. Autoclismo. Gritei uma cara! Responderam-me, opa! Positivamente, as aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. Apesar de algumas diferenças na pronúncia e no vocabulário, Brasil e Portugal possuem uma estrutura linguística comum e falam, portanto, uma mesma língua. Eu tenho uma passagem para Nova York, eu tenho uma passagem para Salvador, Brasília, ponte aérea, trânsito livre no arpoador. O que é ser brasileiro para você? A gente fica muito satisfeito por ser brasileiro, ser carioca. The Brazilian people are very lovely. They're full of energy, full of life. They have fun all the time. In Brasilien machen sie mir erstmal Freundschaft. É felicidade, eu tenho muito orgulho disso. É totalmente diferente de todos os outros países. Eu optei pela nacionalidade brasileira, então eu sou brasileira de coração. Eu sou brasileira por amor. Obrigada. Que a vocação universalista dos povos lusofônicos, tão bem representada pela epopeia dos descobrimentos portugueses e ratificada pelo imenso exemplo de miscigenação racial, que é o Brasil, sirva para unir toda a comunidade linguística portuguesa num só povo, numa só cultura, rumo a um grande destino. Mãos brancas. Morenas. Negras. Mulatas. Cafuzas. De todas as cores. Vão modelando E modificando a língua.
Fazendo-a mais nossa. Mais brasileira. Buscando uma identidade linguística nacional. Deus quer. O homem sonha. A obra nasce. Deus quis que a terra fosse toda uma, que o mar unisse, já não separasse. Que esse mar de palavras escreva sempre, sempre uma história de amor, união e liberdade entre os povos. Terra Brasilis. Palavras traduzem tengos, cheiros, temperos, amores. Palavra de todos os ritmos, de tons e sons. De todas as palavras, a magia, a tradução. A raça de um coração tropical, nas cores da América do Sul. Seu corpo é sensual, magia e energia. Essa sintonia faz a gente delirar. Definir pra quê? Melhor é se envolver. Todo esse prazer é brasileiro, amor carnal. O sol inclina toda a pele aqui. Um toque sente corpo quentinho. Também puder aqui o espaço da alegria. Dá pra gente um novo astral. Transforma tudo em carnaval. Mar de palavras eternas, da ilustre língua materna, flor do lácio, cercada de rara beleza. Mar de palavras, mar de paixões,